Fala pessoal, tudo bem? Primeiramente, sejam muito bem-vindos a esse vídeo, tá? Nesse vídeo aqui, eu quero te contar a verdade sobre o curso Treta das Moedas do Diego Aguiar. Quero revelar muitas coisas para vocês e alertar vocês aí de estar tomando cuidado com golpes referente a esse curso, tá? Então, antes de vocês querer comprar ou algo do gênero, fica comigo até o final desse vídeo, por favor, pessoal, porque você precisa saber de muita coisa que muitos não falam por aí na internet, tá? Bom, pessoal, beleza, antes de eu contar aqui, eu quero mostrar para vocês rapidamente, tá? Como eu conheci esse curso. Bom, pessoal, eu conheci o curso Tretas da Moeda porque eu sempre fui muito fã de criptomoedas, sempre vi alguns influencers falando no Instagram como que tinham ficado ricos apenas comprando e vendendo criptomoedas. E foi aí que um dia eu acabei comprando algumas Ethereum, que na época eram bem baratinhas. E logo que ela começou a valorizar, pessoal, eu vendi tudo, porque já tinha conseguido algum lucro. E eu achava que ela não ia subir mais. Só que depois de alguns meses, eu tinha percebido a burrada que eu tinha feito em vender a moeda tão cedo assim. Porque depois ela só valorizou cada vez mais. Então, gente, eu precisava aprender um pouco mais sobre esse mercado de criptomoedas, para não fazer burradas assim novamente. Aí eu comecei a pesquisar na internet algum curso sobre criptomoedas para poder realmente aprender e entrar de cabeça nesse mercado. E o curso que eu mais me interessei foi o curso Tretas da Moeda do Diego Aguiar. A primeira coisa que me chamou a atenção quando eu entrei no site oficial do curso foi que o curso tinha sido criado pelo Diego Aguiar e eu acompanho ele pelo Instagram quase todos os dias e eu tinha uma garantia de 7 dias, ou seja, se eu não gostasse do curso ou tivesse alguma dificuldade em aprender em até 7 dias, eu podia pedir o reembolso do meu dinheiro que eles devolviam. E foi um curso, pessoal, que eu vi que ensinava do básico ao avançado, mesmo para quem não tinha experiência nenhuma nesse mercado, que era o meu caso. Ou já sabia um pouco desse mercado também, tá? E eu decidi dar uma chance para o curso. Fui, peguei e comprei com o meu cartão de crédito parcelado em 12 vezes, tá? Já chegou na hora. O pagamento confirmou na hora. Ah, primeira coisa que eu tenho que falar para vocês é estar tomando cuidado por onde você compra esse curso, tá? Eu comprei pelo site oficial, site certinho do curso. É lá que você tem a garantia, tem tudo, tá? Se você não sabe qual é o site oficial, não se preocupe. Para ajudar vocês aí, eu vou deixar aqui abaixo, no primeiro link da descrição desse vídeo e no primeiro comentário para vocês, tá? Para vocês estarem dando uma olhada aí. E também, gente, se vocês forem comprar, compre pelo site correto, tá? Não vai me inventar de comprar no Mercado Livre ou LX, hein? Por favor. Porque, gente, eu conversei com algumas pessoas antes de comprar esse curso para mim que tomaram golpes por esses sites. Porque, gente, são sites de terceiros. Qualquer pessoa anuncia qualquer coisa ali, tá? Compre pelo site correto. Bom, gente, depois de comprar o curso para mim, eu comecei a fazer as aulas e fiquei muito feliz, porque realmente o curso era tudo bem passo a passo. Em apenas alguns dias eu já estava aplicando tudo que eu tinha aprendido e os meus resultados foram incríveis. Hoje eu sei quase tudo sobre o mercado de criptomoedas. Agora eu sei controlar minha carteira, criar meu setup, quando comprar e vender as moedas, qual moeda comprar, e ainda tem umas moedas secretas que somente quem está dentro do curso tem acesso a essas moedas. E saber que tem algumas moedas que já valorizou mais de 100% e eu consegui recuperar o meu investimento em apenas 3 dias. Eu estou muito feliz com o curso. Ah, e é legal também que você adquire uns bônus quando você compra esse curso, tá? O curso é 100% online, tá? Por exemplo, você não vai receber nada na sua casa. O acesso do curso vai chegar no seu e-mail depois da sua compra ser aprovada. O e-mail que você coloca na hora da compra, tá? O site é seguro, tudo certinho, pode ficar tranquilo. E aí, você vai receber no seu e-mail ou na caixa de entrada ou na caixa de spam. Tem que prestar atenção nesses dois, pessoal, porque dependendo do e-mail, ele vai direto para o spam, tá? E aí vai aparecer lá sua compra aprovada e os seus dados de acesso do curso, tá? Os bônus vão estar lá tudo lá também. Gente, bônus excelentes, tá? O curso valeu muito a pena. Eu estou muito feliz em poder saber tudo sobre esse mercado de criptomoedas. Esse curso, recomendo sim para vocês. Recomendo se você comprar pelo site correto, fazer tudo certinho. Eu fiz todas as aulas sem pular nenhuma e depois já comecei a colocar tudo em prática. As aulas são bem simples, fáceis, objetivas e sem nenhuma enrolação, tá? Bom, gente, então esse foi o meu depoimento.
Eu estou muito contente de ter comprado esse curso para mim e eu tenho certeza que eu vou ter muito mais resultados daqui para frente. Espero que eu tenha te ajudado. Se possível, tá? Deixa um comentário, sei lá, um like, não sei, para poder mostrar esse vídeo para outras pessoas. Não sou nenhum profissional de vídeo nem nada, tá? Desculpa se eu gaguejei ou algo do gênero, tá? Então é isso, pessoal. Abraços e até mais.